Salve, salve, galerinha! Beleza com vocês? Tudo bem? Graça ao nosso bom Deus, né? A Ele toda honra, toda glória e toda adoração. Galera, estamos aqui no grande estado do Ceará. Né? Estamos aqui na cidade de Penaforte, passando aqui pela BR-116. E registrando para vocês aqui. Antigamente o posto fiscal era aqui, galera. Agora lá na frente. Aqui tava muito congestionamento. Aí tiraram aqui da cidade e foram para lá. Daqui a pouco nós estamos passando posto fiscal de Penaforte. Já vi Brejo Santo, Milagres, tudo aqui na BR-116, aqui no estado do Ceará. O Ceará não tem isso não. Ceará, o estado que é mais seco, né? Aqui do Nordeste. Aí como tá? Verdinho. Muita chuva, né? Aí fica tudo verdinho, galera. Vocês ali estão no posto fiscal. Vou mostrar aqui o estado do Ceará. Passar aqui pela transposição aqui de água aí, que vem do Rio São Francisco para o Ceará. É, Paraíba, Rio Grande do Norte, né? Esse canal aí que puxa água para esses estados aqui do Nordeste, que vem do Rio São Francisco.
A galera de primeiro ia tudo se embora para São Paulo, né? E agora estão tudo voltando. São Paulo o negócio tá feio. A cesta básica mais cara tá em São Paulo. E a galera tá retornando pro Nordeste. Aqui o posto fiscal de Penaforte. Secretaria da Fazenda. Vamos deixar registrado aqui no Ceará. Estava em obra. Terminou as obras já. Está operando tranquilamente aí o posto fiscal de Penaforte. Não deixa de ter um buraquinho, né, galera? E a galera deixa a sua roda bem pintadinha, roda do seu caminhão. Penaforte. A galera qualificada aí deixa pintadinha na hora a roda do seu caminhão. Beleza, galera? Passar aqui na cidade de Jati, no Ceará, galera. Perímetros urbano. Aqui na cidade de Jati, no Ceará. BR-116. Quilômetros 527. Cidade de Jati, galera. Entrando por aí, galera, vai sair lá em Serra Talhada, terra de Tiringa e Charlie. No Pernambuco, né? Serra Talhada. Uma cidade que tem lá bom nome. E aqui é Jati. Verifica os freios. Barata aí, porque é muita carreta aí abastecendo, né? Porto Shell aqui de Jati, na BR
116. Deve ter alguma promoção. Povoado por aqui, galera, Lagoa do Mato. Muitas pés de árvores aqui, né? Muitos buracos também, tem que pegar a banqueta. Na 116 aqui no Ceará. Tem que sair tribando. Positivo, galera. Estamos chegando aqui na cidade de Brejo Santos, aqui no estado do Ceará. BR-116, quilômetro 505. Pretão aí. Brejo Santo, aqui milagre é falar.
fica aqui, né? Tá a cidade, mas lá em cima tem outra. Vou pra aquele lado de cima. Prédio Santo aqui, galera. O cara ali que sabe onde é devido com a agência. Se está ainda tem. Muito bonito aqui, né, galera? Prédio Santos. Acho que o cara vendeu a D20 todinho. Era isso, era a D20. Florestada, né? Cidade de Brejo Santos. Aí o posto. Posto BR. Onde eu vou ficar aí pra pernoitar. Não fazer o quê? Amanhã tá pra lá. Com fé em Deus, né? Fazer o carregamento cedo. Valeu, galera. Forte abraço aí pra vocês aí que vão assistir o canal Caminhoneiro Rei do Universo, né? Deus que abençoe a todos aí. É a mala do caminhoneiro ali. Então valeu, porque tá o sol, né? Um forte abraço. Estamos aqui, vamos fazer uma parada aqui, né? E amanhã mais entra pra fazer o carregamento.
Ok? Valeu. Tudo de bom.